vocês? Espero que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui para o canal Vida na Roça com a Cris. Tô aqui com esses peixes para me escamar, né? Já levantei cedo, gente. Cuidei dos bichos, preparei o café da manhã bem cedinho. O Zé teve que sair, né? Ele pegou a potra, selou e saiu. Foi em outra propriedade onde fica parte do nosso rebanho de aluguel. Aí ele foi buscar esse gado para cá, para nossa propriedade. Eu organizei tudo e aí agora eu vou limpar esses peixes. Na verdade, esses peixes estão aqui desde ontem, né, na geladeira, mas eu saí e não tive tempo de escamar. E hoje vou estar fazendo isso, né, para poder congelar e já vou aproveitar e preparar um aí para a gente almoçar. Então, gente, vocês podem estar se perguntando se esses peixes são aqui da nossa propriedade. Não, gente, não são, tá? São da chácara aqui de um vizinho, que ele fez a despesca, né, da represa dele. E daí o Ziel comprou alguns... ele deu outros, né, pro Ziel. Enfim, gente, porque aqui é igual, eu já fiz um vídeo aí explicando para vocês, né, a política da boa vizinhança, que sempre as pessoas estão dividindo, compartilhando o que tem com os outros, né. É peixe, é fruta, enfim, tudo que não tem no nosso quintal, você vai na casa de alguém, as pessoas já te oferecem. É muito difícil você sair por aqui, né, na região, para você voltar com as mãos vazias. Sempre alguém te oferece alguma coisa que tem, né, na sua chácara. O que não tem na casa da gente, né, gente? Porque o que tem, lógico, você não vai trazer para casa. Mas o que não tem, as pessoas te oferecem, a gente recebe de bom grado. Dão de bom grado e a gente recebe de bom grado. Então é isso, pessoal. Vamos limpar esses peixes, vamos congelar, né? São 6 peixes, são bem grandes. Olha o tamanho. Tambaqui, tá? É peixe de criatório mesmo. Viu, pessoal? Ó, que bonitão. Então, gente, eu trouxe esses peixes aqui para fora, eu resolvi limpar aqui fora... Porque olha que sombra maravilhosa que tem aqui, gente. É mais fresquinho, mais ventilado, lá dentro é muito abafado. E fora o mau cheiro, o odor, né, de peixe que fica lá na cozinha. Então dá até mais trabalho para limpar depois. Então quando vai limpar porco, galinha, alguma coisa, às vezes eu trago aqui para fora. Já organizei uma bancada, ó. Coloquei uma tábua ali. Então agora facilita o meu trabalho. Trouxe um balde, ó, com água. Também, né, já para ir lavando os peixes. Eles já estão tudo eviscerado, ó. Já foi tirado as vísceras. Agora é só escamar mesmo, tirar as escamas. Então, bora lá. Essa parte aqui de tirar as escamas não é muito boa, não. Eu prefiro aquela parte que a gente come o peixe. Comer é melhor do que escamar, né, gente? Pessoal, lembrando, se você não é inscrito, já aproveita, já clica no botãozinho aí, inscrever-se, deixa o likezinho para fortalecer aqui o nosso canal, tá? Ative o sininho das notificações para você receber tudo que a gente postar aqui, tá? O conteúdo da roça. Pode compartilhar o vídeo, comentar, fica à vontade, tá, pessoal? É de graça, não custa nada e vai me ajudar demais. Olha, gente, não é brincadeira, não. As formigas já começaram a morder meus pés aqui. Gente, agora que eu consegui escamar 3, eu curvada aqui em pé, minhas costas começou a doer. Não aguentei, já tive que pegar um banquinho para me sentar. Não é fácil, não. Mas é bom. Depois, na hora de comer um peixinho frito ou assado, aí vale a pena todo o esforço. E é isso. Tô contando aqui para ver se acaba. Escamei 3, ainda falta 3. Bora lá. Pronto, gente. Terminei. Mas, ó, como que eu tô de escama. De escama, acho que até no cabelo. Agora eu vou lavar eles, levar pra dentro de casa. É, gente, é tão bom eu aqui escamando esses peixes pensando. Às vezes a gente fica sem coragem, ou até mesmo com preguiça, né, de fazer as coisas. Mas a gente tem que agradecer a Deus, gente, pela saúde. Imagina quantas pessoas que, por algum motivo, né, alguma deficiência, algum problema de saúde, não consegue realizar essas tarefas, mas... mais pesado um pouquinho, vamos dizer assim, né? Então, gente, só gratidão a Deus mesmo, pela saúde, por tudo. Olha que privilégio você poder se movimentar, realizar suas atividades aí que você precisa. Então...
limpar aqui. Depois eu vou lavando. E é isso. Bora pra dentro preparar o almoço. Daqui um pouco o marido chega, cansado, com fome. É o marido correndo por um lado e a mulher pro outro, gente. Aí tem aquele ditado assim que fala, né? Que... Deixa eu conversar um pouco aqui. Que fala assim que por trás de um grande homem existe uma grande mulher. Aí algumas pessoas interpretam de outra forma e falam assim: ah, não, mas a mulher foi feita para andar lado a lado com o homem. Sim, lado a lado. Mas nesse sentido dessa frase, que por trás de um grande homem existe uma grande mulher, gente, significa que enquanto o homem está projetado para o sucesso, ele está brilhando, por trás, nos bastidores, tem uma mulher que está apoiando, que está trabalhando junto, fazendo acontecer, entendeu? Valorizando, né, o trabalho do homem, porque de nada adianta, né, o homem trabalhar, se esforçar, e a mulher, por outro lado, destruir tudo. Então, é nesse sentido aí. Por trás de um grande homem, existe uma grande mulher que está ralando, batalhando, cuidando da família, cuidando dos filhos, para que o marido tenha sucesso, né, pessoal? Bora lá, gente! Começa a conversar, o vídeo vai ficar longo. Ó, gente, quando eu falo pra vocês que por onde a gente anda, o povo é dando as coisas pra gente, gente, graças a Deus, que lugar abençoado que eu moro, ó. Lá onde o gado do Ziel tá, o rapaz lá, o conhecido como Bentão, né? Deu aí, ó, jaca, tem essa aqui que a gente nem abriu, essa aqui, ó. Que beleza, gente, nós começamos a comer ela ontem. Olha, que delícia de jaca. Eu tenho que pôr numa tapoezinha, porque senão os mosquitinhos começam a se achegar, né? Ai, que delícia, eu vou já comer. Então, eu vou falar o nome do povo aqui, que fica dando as coisas pra nós. Quem manda ser bom? Brincadeira, gente. Aí, ó, fomos na casa do seu Zé Ailton, pegar umas ramas de mandioca pra plantar. Ó o tamanho dessa siriguela, gente. Ele deu, tava a bacia cheia, porque a gente já comeu quase tudo. Então, aí, ó, Bentão dando jaca, seu Zé Ailton... Deu siriguela. Achei esses maracujazinhos do mato, ó. Eu não sei se vocês conhecem. Ó, que bonitinho. Gente, bem docinho. Aí, passando na casa do Tião. Olha o tamanho dessa pocã. Gente. O Tião deu as pocãs, eu só consegui tirar essa, que tava muito alta. Aí, passei na casa da minha irmã. Minha irmã, leva abóbora, menina. Tem abóbora lá. Eu falei, mas eu tenho umas abobrinhas verdes, já que eu tenho um pé de abóbora na minha horta. Não, leva. Tem muito aí. Aí, gente, ó. Tamanhão dessa abóbora. E essa outra abóbora acabou de tiar. Aí passei na casa da minha mãe, ó. Aquelas manguitinhas de cheiro. Ó o tanto. Rasga aqui, ó, nesse saquinho pra me mostrar. Aqui em casa tem pé de manga, gente, mas... ainda não tá bem madura. Ó o Zé chegando com gado lá, gente, ó. O cocheiro do quintal tá aberto, a menina foi fechar, porque senão o gado entra... Ó, acabando de chegar aí com um gado. Ele e os vaqueiros ali. Rarinha. Rarinha tá ali, vai pegar água pro pai e pros homens, que eles chegaram com sede. Bom, pessoal, então o peixe tá aqui, ó. Depois de limpo, eu dei esses cortes pra ele pegar o sal melhor. E eu temperei ele só com sal. Eu não coloquei nada aqui dentro, tá bom? Só passei um salzinho. E eu vou pôr pra assar lá na churrasqueira. Aí eu coloco nessa grelha aqui, gente. Porque se eu pôr diretamente naquela grelha da churrasqueira, costuma grudar. Então, ó, eu vou pegar aqui. Arrumar, né? Eu gosto de deixar ele com essas barbatanas, gente, o rabo, porque eu acho mais bonitinho. Não gosto de tirar, não. Pronto, agora vamos pular na churrasqueira. Ó, gente, a churrasqueira aqui já tá acesa, com aquele carvão de coco babaçu, que eu e o meu digníssimo esposo fizemos. Eu. Aí, cansado, acabei de chegar agora com o gado. Não sei se ela pegou aí na filmagem, nós chegando. Um pouquinho só. Agoniado, tomei um cafezinho. Tô aqui todo assanhado pra botar o gado pra dentro do parque, gente. Daqui a pouco.
Daqui a pouco o peixe está pronto. Daqui a pouco vou voltar e comer um peixe. É. Aí, gente, ó, tem até umas lenhas que eu deixei aqui para não ficar molhando lá fora, né? E como eu sempre uso... Sempre não, de vez em quando eu uso esse fogão a lenha, então ele já pega o calor aqui atrás e fica quentinho. Só que aqui tá, já tá um calor terrível. Eu falei, não vou fazer almoço nesse fogão a lenha hoje, não. O peixe tá aqui, ó. Vamos botar ele aqui. E aí eu vou continuar fazendo o almoço lá dentro, né? No fogão a gás mesmo, ó. Esperar o bichão assar para nós saborear. E é isso, gente. Já já o almoço tá pronto. Pronto, gente. Ó, eu acho que já tá bom. Já tá bem amarelinho o peixe. Aí, ó. Nessa grelha aqui é mais fácil pra gente tirar. Se pôr naquela outra da churrasqueira mesmo, ele gruda muito. Então, fica a dica aí, ó. Quando você for assar, você pode estar pondo nessa grelha, ó. Legal, prático. Tá quente aqui o negócio. Peraí, gente, eu vou pegar com a mão mesmo, tá? Minha mão tá limpa. Minha mão tá limpinha. Ó, bora pôr o bichão aqui. Ó, que beleza. Aí o Zé foi soltar o gado em outro piquete lá longe, gente. Espero que ele... Ai, seu Ana, comédia, essa câmera é minha, gente. O Zé foi levar um gado em outro piquete lá no alto, lá longe, no final da propriedade, que tava aqui na frente, né? Ele foi logo levar, pra aproveitar logo pra quando chegar já tomar banho pra nós almoçar. E eu vou pôr a mesa aqui e espero que ele não demore muito, porque eu tô fraca, com fome, com calor. Gente, pensa num lugar quente, é um calor assim, terrível, terrível, muito quente. Não dá nem pra explicar pra vocês, viu? Nessa hora eu sinto saudade de um lugarzinho frio igual a São Paulo. Mas tá bom, tudo é bênção, o calor é bênção, a gente fala assim que é muito calor e realmente é, não dá pra tá morrendo de calor e falar que tá frio, né? Mas é bom, o fato de tá muito quente não quer dizer que seja ruim, viu, gente? Só tô comentando. Olha, gente, meio dia, eu com fome, o peixe esfriando, mas é por uma boa causa, ó. Ele tá dando um banho aqui na Luna, que a Luna trabalhou, ficou suada, então tem que cuidar da bichinha também, né, bebê? Não deixar o suor acertar nela, não. Chega com fome, agoniado, mas... Primeiro cuida da, do animal. Quem depende dos outros, né? Nós não dependemos de ninguém. Nós queremos comer, nós comemos. Nós queremos dormir, nós dormimos. O animal não. Ele depende de nós. Nós é quem diz a hora que ele vai comer, a hora que ele vai beber. Então vamos cuidar dele primeiro. Depois cuida de nós. É, gente, não é porque o bichinho é animal que tem que deixar de qualquer jeito, né? Toda vez que ele chega, que tá trabalhando com a ponta, ele já vem aqui, pode estar cansado, com fome. Primeiro cuida dela, joga água nela aí, né? Tira o suor. Pra ele poder cuidar dele depois. Esteticamente não, tá, gente? Às vezes o cara vê meus animais e fala, os animais dele é mal cuidado, maltratado, não dá banho, não corta cabelo, não. Estética, nem o meu não corta. Banho eu tomo por causa do cheiro. Ai, meu Deus do céu. Agora o cabelo eu não corto, nem a barba eu não tiro. Vou tirar do cavalo pra quê? É. Né? Agora, pra dar um banho nele, pra deixar ele confortável, aí sim. Tá? Aí, ó. Dou um banho, passo uma escova, tira todo o suor, toda a areia. Na hora de montar a mesma coisa, né? Antes de montar, nós passa a escovinha, tira toda a poeira, toda a areia. Não vai dar banho não que vai montar. Mas tira toda a areia para não criar assaduras nele, né? No fileiro. Aqui, ó. Deixa eu ver. Lavar a cabeça dela aqui, ó. Para esfriar a mente, a memória. Tomou muito sol. Quente. Cuidado para não cair na orelha, senão ela fica muito agoniada. Dentro e depois não deixa mais molhar. Então você joga já devagarzinho aqui, ó. Aí. Pronto. É, gente. Deixa a escova já guardada no lugar. Fecha a água. Vai tomar gastando. Um banho também, bora almoçar. E vamos soltar lá no pasto, ainda vou soltar. Vou abrir um cochete lá para ela ir beber água lá na represa. Fechar os cochetes. Aí eu venho embora, vou tomar um banho. Aí é que eu vou pensar em comer um peixe. Até lá a minha fome já tem passado. É, eu já tomei meu banho, agora eu vou esperar ele para nós almoçar junto. Rapaz, acaba tendo uma mulher que espera o cabo para almoçar. É claro, meu marido merece, um marido desse tem que ajeitar. Mas rapaz. Nosso almoço tá finalizado, o homem já tomou banho. Aí, ó, como sempre eu falo pra vocês, eu não gosto do arroz branco. Tem que ter giló, coloquei giló e abóbora cabotiá, feijão, a saladinha e o peixe. Ó, esse peixe eu não incrementei, não. Só fiz ele simples mesmo, que eu tava querendo fazer ele bem simples, mas ficou uma delícia. Tá bem crocante, olha pra isso. E, gente, aqui alguma pessoa pediu pra mim mostrar o molho de pimenta que eu fiz, né? Eu nem sei quantos dias que já tem, mas acho que já tem mais de 15 dias. Ó, ele curtiu bem já, tá ardido, que tá uma beleza. E as pimentas, gente, deixa eu ver se eu consigo mostrar, ó. Elas amoleceu,
Chega a estar desmanchando, ó. Isso aqui tá daquele jeito que vocês podem imaginar. Aí eu sempre, ó, de vez em quando abro o vidro e faço isso aqui, ó. Pra elas não ficar fora do óleo, porque senão elas mofam. Entendeu? Me deram uma dica super boa aí, que é pra eu colocar o óleo quente na pimenta, que ela não mofa. Né? Eu coloco o óleo frio, quando eu vou preparar aqui a conserva. Olha, ó, tá aí um raminho de manjericão? Alecrim. Alecrim. Alecrim dourado. Alecrim dourado. Então é isso, ó. Bora aqui já destrinchar esse peixe, porque a fome tá grande. Né, meninas? Uhum. Ó, eu raro ontem na festinha, fizeram uma borboleta aqui no rosto dela e ela não conseguiu tirar direito ainda, porque grudou mesmo. Aí agora tem que ir molhando pra poder sair. É isso aí então, pessoal. Um abraço a todos vocês, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.